Olá, amigos. Esta imagem loop de 2 segundos que nós estamos vendo vai se repetir aqui por algumas vezes. É um momento que está acontecendo uma aparição de um objeto. Então preste atenção, veja se você consegue visualizar. É um testezinho. Tempo real, 2 segundos. Nesse tempo, o objeto fez entre 10 e 15 correções de rumo, manobras, próximo ao avião. Então, essa é a brincadeira, né, que eu estou sugerindo. Aqui o tempo original do vídeo, muito curto, 7 segundos. Eu baixei esse vídeo e não vi nada e. Mas lendo a descrição do caso que vai estar aqui anexada no vídeo, me interessei. Eu vou ter que achar o que esse cidadão tá relatando, né? E no que botamos num zoom, aliás, num slow, já deu para visualizar, né? É uma coisa inacreditável que em 2 segundos esse objeto faça essa gama de manobras, né, vindo do alto e para lá volta, né? Então eu calculo aqui, calculei entre 10 e 15 correções de rumo, né, manobras nessa parte final. Tá quase um frame a frame, tá bem lento. Podemos aqui ter uma noção do com o que estamos lidando, né? Veja que a cena parece congelada. O avião tá ali estático e esse objeto percorreu essa distância aqui. É possível até calcular, mas não é o caso. Então, por hora, é isso que eu tinha para dizer, né? Lhes alertar para aqueles que me chamam de inconsequente. Tenho aqui uma prova com o que estamos lidando, né? É isso aí, pessoal. Valeu.